Né? Esse é o Rurik. Esse é o Rurik. Esse é o cara do abraço. Esse é o cara do abraço. Olha que densidade de pelos. É, o nosso bom guia de raças vai desaparecer do nosso canal agora em pouco tempo, mas por uma boa razão. Criamos o canal Mais Pet, um canal que vai ter tudo de informações sobre o seu melhor amigo, seu gato, seu cachorro, dicas de saúde, dicas de comportamento, um melhor animal para você adotar, uma parceria com algumas ONGs, a melhor raça para você adquirir, tudo em um único lugar. Mas para isso a gente precisa de você. Na descrição do vídeo tem um link. Se inscreve já para não perder o canal desde o começo. Valeu! Olá, bem-vindos ao nosso Guia de Raças. Hoje vamos falar desses caras, o Samoyedo, uma raça que há milhares de anos já está acompanhando o ser humano lá nas estepes russas, lá na Sibéria, onde faz frio pra caramba. E hoje estamos aqui com você, Ellen, com você, Diego. Eles são do Refúgio Nórdico CWB, um canil especializado na criação de Samoyeda. Obrigado por nos receber. Obrigada. Nós vamos daqui a pouco enfrentar as feras. Será que elas são feras? É o que a gente vai saber daqui a pouco. Eu fico impressionado, Fico meio assim, um cão muito primitivo, ele faz parte, né, desse grupo... Acabou. Olha que cara de ursinho. Que cara de ursinho que você tem? Que cara de ursinho que você tem! Quem é esse aqui? Esse é o Azuri. Esse é o macho? Esse é o rei. Esse é o líder de tudo, que, por isso que ele é tão confiante. Que lindo, parece um urso, cara. O cachorro que já enfrentou ursos, né? Diga-se passagem, não é verdade? Já deixa seu like, verifica se você está inscrito. Se não está inscrito, por favor, se inscreva. Não perca, aqui sempre tem guias de raças, raças diferentes de vários animais, vários grupos diferentes, cavalos, bois, roedores. Hoje é guia de raça canino. Eu quero esse cara aí, esse Azuri, pode ser? Amei. Ele é o macho alfa aqui. É, ele é o rei. Tá. Ele só mostra os dentes, não precisa nem latir. Todo mundo... É mesmo? Mas parece tão simpático. Sim. É dono de si, né? É alfa. É alfa. Vamos lá. Bom, eles recolheram os cachorros normalmente ficam soltos dentro da propriedade. Vocês não soltam todos de uma vez, como é um cachorro que tem uma dominância, né? Afinal de contas, é um cachorro que conviveu com o ser humano, protegeu o ser humano, né? Já há milhares de anos, né? Aliás, o nome Samoyeda vem dos Samoyedas, né? Exatamente. Esse grupo étnico que vivia... Uma tribo nômade. Nômade. Dividiam caverna junto com os cachorros e protegia, ao mesmo tempo ajudava, puxava trenós, imagino, também, né? Exatamente. A origem deles é essa, né? Eles se originaram na tribo Samoyeda, né? É. Foi dali. E aí eles tinham toda... Começaram com a parte de... proteção, eles são cães muito falantes mesmo, né? A parte de avisar a toda a tribo, tinha uma parte da tração, eles são cães muito de tração. Hoje no Brasil eles não são classificados como tração ainda, são mais de companhia, mas são cães que tracionam bastante. Então tudo isso se originou ali na tribo dos Samoyedas mesmo na Sibéria. Bom, vamos soltar um pouco os cachorros, porque senão a gente aqui, o povo quer ver os bichos. Vamos soltar então um cão aqui pra gente começar a olhar ele de perto, entender como é a morfologia dele, falar um pouco sobre as características. Solta Let the Dogs Out. Ai, que lindo! Esse é o Azuri. Azuri dá beijo. Que cachorro. Dá beijo, bonito. Se quiser beijo, ele dá. Bom, esse cara, assim, é uma raça. O macho chega o quê? Uns 30 quilos? Na faixa, entre 28 a 32 quilos o macho. Muito pelo, muito subpelo. Muito peludo. Né? Esse é o Rurik. Esse é o Rurik. Esse é o cara do abraço. Esse é o cara do abraço. Olha que densidade de pelos.
E a gente pensa que eles vão, né? Imagina, a gente tá aqui com calor de 30 graus, que eles vão morrer de calor, mas o subpelo é justamente isso, né? Muita gente confunde e acha, ah, não, temos que dar uma tosada. Não faça isso. Não. É como ele se resfria. Exato. É justamente pela condição ar-condicionado dele ali. É. Mas assim, mesmo tendo o subpelo e tudo, tem que ter o controle. É um cão que necessita de ventilador, vai necessitar de gelo no verão. Evitar, hipótese alguma, caminhada entre os horários mais quentes, né? Que são o quê? Meio-dia? Meio-dia é impossível você caminhar com um cachorro desse, ele vai passar mal. As coisas que eu li a respeito de Samoyeda: simpático, muito ativo, inteligente, um cachorro brincalhão. Só coisa boa. Mas teve uma qualidade que tava ali que eu fiquei meio assim, querendo perguntar mais a respeito. Tava escrito teimoso. Ele é teimoso. Ele é muito inteligente. É, mas vem, senta aqui perto da gente. Puxa um banquinho pra ficar perto da gente. Muito pelo, isso é um urso. Eu imagino que os samoyedas dormiam com esses cachorros pra se esquentar também. Dormiam também. Por isso que ao passar dos anos ele começou a se transformar em um cachorro de companhia. Uhum. Que antigamente ajudava na caça, pastoreio, tração. E à noite, lá na tribo dos samoyedas, eles levavam tudo pra junto das tendas pra ser sucesso. Sim. Em troca de abrigo, atenção e especialmente alimento. Alimento fácil, esse é o primeiro condicionante. Teimoso por quê, teimoso? Eles são vocacionais. Late bastante. Eles latem. Bastante. Eles latem principalmente para avisar, né? Eles são cães que eles não latem aleatoriamente. Vou latir. Não, eles normalmente avisam. Ah, alguém no portão, um bicho passando, alguém diferente. Então eles são cães de aviso mesmo, né? De alerta, né? Guarda. Não. Não. Que incrível, né? A gente olha para um cachorro desse, normalmente cães primitivos, né? Como é o caso dele, são normalmente cães bons para trabalho de guarda. De guarda. Aqui não. O que acontece com o samoyeda para o trabalho de guarda? Por que não dá certo? Ele é um cão muito dócil, então chegou alguém estranho, enfim, com uma má intenção, dificilmente ele vai ter aquele alerta, não, é uma, né, vou guardar. A pessoa vai fazer, vem, cachorrinho bonitinho, ele vai. Cães ótimos para crianças. É o teu alfa, eu nunca vi os cachorros na vida. E eles já vieram com a maior alegria, sem qualquer desconfiança. Muito com. Aliás, é um cachorro confiante, né? Ele é confiante em si próprio, né? Não é um cachorro medroso, né? Falando um pouco da questão da teimosia deles, eles são, por serem cães nórdicos, quem conhece os cães nórdicos sabem que eles são temperamentais, diria, né? Eles são teimosos assim, eles sabem o que tem que fazer, eles aprendem muito rápido. Mas aí é aquele dia que eles vão pensar assim, hoje eu quero fazer? Hoje eu tô com vontade de fazer? Parece uns pit eles parecem, gigante. parecem. Uhum. Né? É lindo da Pomerânia. Vamos dizer, ele é um lindo da Pomerânia grande. Esses olhos bonitos que você tem. Isso é muito denso, essa pelagem, gente. Você precisa sentir isso aqui. Então, sim, tá sempre natural desse, mas parece que tá sempre arrumado, tá sempre elegante, tá sempre bonito. Sim, escovação, dia sim, dia não. Ah, tá. Isso é uma coisa muito ruim. Solta muito pelo. Solta. Bastante. Principalmente em troca, né? É, e eles estão, todo mundo tá na troca. Então vira aquela. Tá nevando. Não é um cachorro pra você esquecer no seu quintal ou. Não é, definitivamente demanda muita atenção. Pode ser uma, exato. Muito ativo, muito brincalhão, é muito dependente dessa relação. Sim. Né? Mais que outras raças. É muito de companhia mesmo, então não é um cachorro que você vai largar no quintal e vai esquecer ele lá e só vai dar de comer. O cachorro vai ficar depressivo. Entendi. O samoyeda dele precisa do contato entre dono, né? Outra coisa que eu também li é nada de olho azul. Não. Pode ser lindo pra. Não. Mas a verdade é que pra raça desqualifica. O objetivo do criador é aprimorar a raça cada vez mais. É. As pessoas acham que cruzando um husky com um samoyeda, ela tá fazendo. Ah, legal. Ah, os caras fazem isso. Ah, essa hibridização? Não sabia. É. Se torna um CRB, né? Esse bebezão desse tamanho num apartamento. A gente não orienta a pessoa assim. Eu não posso ser. Porque às vezes a pessoa tem o sonho de ter aquele cachorro, mas mora em um apartamento. Não, e às vezes a pessoa é uma pessoa.
Porque às vezes a gente acha, e isso também tem que ser dito, que o cara vai levar pro apartamento e fala, nossa, o cachorro não tem espaço, não sei o quê. Mas uma pessoa extremamente ativa, que sai pra passear com o cachorro... Aí sim. Ótimo. De manhã cedo, no final do dia, tá sempre dando atenção pro cachorro. Duas. Né? Então, assim, fechou. Esse tipo de pessoa, ok. Eu pessoalmente, tudo bem que eu tenho minha turma em casa que tá todo dia. Eu não tô todo dia em casa. Não posso dar atenção todo dia pros meus cachorros, mas eu tenho funcionários que fazem isso. Mas eu tenho uma casa ampla, grande, com um jardim grande, com um espaço amplo. Os cachorros têm espaço pra estar, enfim, fazendo o que cachorros fazem. Eu acho que a questão é essa. A casa grande, não sei o que, bonita, não sei, espaçosa, mas larga o cachorro também. Lá. É. O cachorro entra em depressão. Mas você, exato. Você é muito bonito. Cara, você é muito lindo. Crianças, não preciso nem perguntar, tá na cara que é um cachorro que vai bem pra criança. Como eu falei, ele aprende muito rápido. Às vezes ele tem aquela coisa temperamental de ser teimoso e tudo, mas ele é um cachorro que aprende muito rápido. Isso é bacana. Veterinário, gosta? Não. Muito pouco. É um cachorro vai super pouco. Resistente. Tá. Eu costumo falar que o samoyeda, assim, a tua visita principal, e essa sim pode ser recorrente, se não tiver cuidado, é porque eles são uns avestruz. Eles engolem tudo. Ah, isso então, isso cuidado vai tem de que comida. Tomar com um cara desse. Deixar coisa assim pelo... É, isso vai de comida até... A tudo. A tudo. Entendi. Eles vêm e eles engolem mesmo. Então não, não e eles é o devem, principal. Como você, eles devem ter... Como, são animais que têm ainda muito aquela origem primitiva de grupo, né? Exato. Então imagino que deve disputar entre si as coisas. Aí um dá um fã do outro, já engole pra tirar do outro. Mas a matilha deles é muito interessante, porque eles não fazem isso. Porque quando se tem o alfa, que é o caso do Azuri, se ele escolher e disser que é dele, é dele. Acabou com isso. Acabou, é dele. Ele não vai comer, ele não quer nada, até com comida mesmo. Entendeu, campeão? Às vezes você dá um petisco, ele não vai comer, mas é dele. A gente tem que cair inevitavelmente na questão de valor, até porque é o seguinte, como você falou, criar... supostamente é fácil. Você tem um macho, tem uma fêmea, você está criando. Isso não significa que você seja um criador. Um criador se preocupa com linhagens, um criador se preocupa em estar com o sangue aberto, bateria exame, saber com a qualidade, né, do plantel que ele tem, com o compromisso que ele tem na entrega de um cachorro, porque ele tem um lugar fixo, não é um cara que vende aí, que pega dos outros ou que reproduz de qualquer jeito e tá aí no meio da... né, da avenida, que a gente é super contra isso. A gente que... Criador bom é o criador que tem que ter coragem de dizer eu sou o criador e tem endereço fixo. Esse é o cara que é o criador que você pode confiar. Porque ele tem endereço fixo, você sabe em que porta você vai bater. Um criador não vende o seu cachorro barato. Cachorro não é geladeira. Existe um padrão que está relacionado diretamente à qualidade do criador. E isso é que determina, na minha opinião, se o cara é um bom criador ou não. É o valor. Entre 8 a 12 mil. Não é um cachorro barato. Não é um cachorro barato. Comparando com outras raças que, mesmo assim, já são caras bons, que vendem entre 4 e 5 mil, que já é um preço bacana. Como que nós estamos de criadores no Brasil? Nós temos vários criadores. A raça está começando... A engatar. É, exatamente. Tem alguns criadores mais antigos, que são bem importantes, que fizeram, né, uma história importante para a raça. E hoje está aumentando mais o número de bons criadores também. A gente tem bons criadores no Brasil da raça de samoyeda. Na verdade, eu diria até que são mais bons criadores do que ruins. Uhum. E é uma raça mais difícil de criar. Começa assim. Começam os caras bons, começam com importações, começa com... É, porque assim, ó, é que é muito difícil criar samoyeda. A questão da escovação, cara, é diária. Tu entra num canil clandestino de fundo de quintal, mano, tu vai ver a pelagem dos cachorros, tu já vai saber se realmente é bem cuidado ou não. E aí, curtiu o samoyeda? Beleza, agora você vai curtir de ver o lugar em que ele é criado. E aí, curtiram essa raça maravilhosa? Eu, quando cheguei, tinha uma impressão, achei que era um cão mais de guarda, um cão primitivo, mas fiquei entusiasmado. Confiante, é um cachorro que te transmite confiança. Queria parabenizar vocês pelas instalações, pelo amor, pela criação que vocês... Eu tinha uma última pergunta, você podia ter escolhido qualquer outra raça, vocês
Por que Samoyeda? Foi você que é a culpada? Na verdade, foi mais questão de olhar e amor à primeira vista mesmo. Eu vi Samoyeda e foi uma questão de amor. E aí a gente teve a Maia, que é a mais velha hoje no canil, e daí pra frente a gente foi por aí mesmo. Cada vez mais. Quero trazer um presente pra vocês. Na verdade, nem sei o que tem aqui. A Biofarm me mandou. A Biofarm é um laboratório brasileiro que prestigia esse tipo de trabalho que a gente está fazendo. Então a gente prestigia a Biofarm, esse laboratório que é nacionalíssimo. Otovet, importantíssimo para manutenção da saúde auricular do seu melhor amigo. Vetiolat, se por acaso tiver algum machucadinho, isso aqui é um antisséptico maravilhoso. E Calciofarm, que é um suplemento também muito bacana. E falando em suplemento, eu quero presentear vocês com a Cachorro Forte. Então você pega o scoop lá e põe em cima da ração. E, meu, é sensacional para pelo, para tudo. É muito bom. Então, um presente para a patroa. Obrigada. Beleza? Vocês curtiram? Na descrição do vídeo você tem todas as informações aqui da Ellen, do Diogo, aqui que vocês podem falar sobre Samoyeda. Eles vão ter o maior prazer em conversar com vocês. E se você, por assim, decidir que essa é a sua raça de coração, aqui você vai encontrar exemplares maravilhosos, beleza? É isso aí. Então, só me resta agora me despedir. Deixa o like. Até a próxima raça, então, de cães.